Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatece. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário Unifatece, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semipresencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifatece é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifatece, fazendo o seu futuro. Boa noite, turma. Tudo bem com vocês? Professor Igor aqui mais uma vez, trazendo um pouco mais de informações aí a respeito do mundo da microbiologia e biossegurança. O pessoal que está na sala, se puder dar um toquezinho, só para dar um feedback se o som tá chegando legal para vocês, o vídeo, está tudo ok. Enquanto isso, a gente dá um minutinho para aqueles que não chegaram ainda, para comparecer aqui à aula também. Lembrando que a lista de presença está fixada no chat, turma, e não deixem de assiná-la, tá bom? É um registro para vocês e um feedback importante para nós também aqui, quanto professores. Ah, que bom, que bom. Obrigado, Carlos. Obrigado, Lenny. Bacana, então. Bom, hoje nós vamos trabalhar, então, a previsão dessa aula é de ser uma aula curta, turma, de uns 20 minutinhos só. E a proposta é de aprofundar um pouco mais a respeito dos vírus, né? Nós estudamos bastante ali as bactérias, os fungos, protozoários, e agora, então, a gente vai dar uma focada um pouco maior na questão dos vírus. Os vírus, eles possuem uma estrutura bastante simples. Ele tem uma estrutura bem mais simples do que uma estrutura de uma bactéria ou de qualquer outra célula existente. Ele é um ser acelular, ele não possui uma célula completa que permita a ele a sua existência, né, ou persistência. Eles não possuem metabolismo próprio, eles sempre vão realizar as atividades que eles necessitam utilizando mecanismos celulares de outras células ou de outros organismos. A reprodução é estritamente dependente do hospedeiro. Os vírus, eles não possuem capacidade de multiplicação se não for dentro de um hospedeiro. Tá? Se eles não estiverem infectando, eles não conseguem se reproduzir. E a gente vai ver o porquê daqui a pouco. Eles têm uma evolução bastante rápida, são específicos com relação aos seus hospedeiros, né? Um exemplo disso é a doença de Chagas, que possui como hospedeiro ali aquele besouro barbeiro, né? Que causa aí a infecção pelo Anopheles cruzi, se não estou enganado. Mas, enfim, é um vetor aí importante, né? Que carrega o vírus para ser difundido. Os vírus, eles têm um potencial enorme para causar doenças e têm um ciclo de vida bastante complexo. Aqui na tela agora, nós temos alguns exemplos de vírus, né, da forma física mesmo que esses vírus têm. Apesar dessas figuras elas serem didáticas,
os vírus eles passam bastante próximos dessa configuração. Nós temos, então, em todos os vírus, uma cápsula na parte de fora desse vírus. Nós temos também são as cápsulas, a cápsula em volta do vírus. A gente vai ter algumas proteínas na parede desse vírus que vai fazer com que o vírus se ligue até a célula, que ele consiga atacar a célula através dessas proteínas que fazem ligação com outras proteínas da célula. Alguns deles possuem RNA, alguns outros possuem o DNA já, são um pouquinho mais complexos, né? Mas, no geral, os vírus carregam dentro de si um RNA e uma enzima também, que essa enzima ela vai cortar, dividir a cadeia de DNA da célula que ele está hospedando, e essa enzima é utilizada para fazer essa abertura entre a dupla hélice do genoma. Aí ele coloca esse material genético dentro do núcleo da célula e passa a operar aquela célula em suas funções próprias. Com relação aos seus formatos, nós temos desses tipos, nós temos os vírus com formato icosaédrico, e por mais incrível que seja, turma, essa configuração geométrica, assim, né? essa aparência geométrica parecer ter sido construída, mas, na verdade, ela assume essa configuração a partir das suas relações moleculares. Já vai mais para uma área aí da química e tal, que vai explicar por que, o vírus adota esse formato de icosaédrico, mas está ligado diretamente às suas interações moleculares. Nós temos também o icosaédrico envelopado. Qualquer vírus envelopado ele tem uma resistência maior a remédios, né, a medicações. Nós temos o helicoidal, que é em forma de hélice, em volta dele nós temos a cápsula. Nós temos o helicoidal envelopado, que além dessa cápsula ele tem um envelope também. E nós temos os vírus do tipo complexo, que geralmente são os bacteriófagos que assumem essa conformação, onde a gente vai ter aí uma cabeça e uma cauda desse vírus. Fisiologicamente, os vírus eles são compostos, então, por capsídeos. O capsídeo é uma espécie de membrana que vai manter o material genético ali dentro. Dentro do capsídeo, além do ácido nucleico, ele vai ter também as enzimas virais, que são aquelas enzimas que vão atacar a célula e promover a abertura da dupla hélice, onde o vírus vai se ligar ali naquela região. Nós temos as glicoproteínas, são as proteínas de ancoragem, são as proteínas que vão fazer a ligação, o ligamento do vírus à célula hospedeira. E o envelope, né? Nós temos a membrana, o capsídeo e o envelope. São várias defesas assim, que o vírus acaba desenvolvendo. E a replicação do vírus, apesar de ser um processo complexo, né, aqui eu vou apresentar apenas uma delas, que é o que a gente mais tem contato, né, que são os processos mais comuns. Primeiro passo é a adsorção, quando o vírus ele faz a ancoragem na célula que ele vai atacar. Depois que ele faz essa ancoragem, ele rompe a barreira daquela célula e libera ali dentro o seu DNA ou o seu RNA, sua cadeia de DNA ou de RNA. Essa cadeia vai se dirigir, vai procurar o núcleo dessa célula para que ele possa produzir proteínas de replicação para esse vírus. Então, após a penetração, ele vai começar a fazer a biossíntese naquela célula, ele vai começar a fazer com que o núcleo produza proteínas de forma a estarem sendo formados novos vírus, novas unidades virais. Após a biossíntese, vem a maturação,
na maturação, esses vírus criados dentro da célula já estão prontos para serem liberados no organismo. E, por fim, o egresso, que é quando o vírus rompe a parede celular, causando a sua lise, causando a sua morte, e passa, então, a infectar outras células dentro daquele corpo. Nós temos a tríade de transmissão dos vírus, que é o agente, o hospedeiro e o ambiente. Esses três pontos vão ter um ponto em comum, que é o vetor, que é aquele ser que vai fazer com que esse vírus caminhe, que ele se desloque entre os setores. Né? Bom, rapidamente, com relação aos vírus e as bactérias, nós vimos até agora, então, que os vírus eles não são células, mas partículas infecciosas. Eles são compostos, na sua grande maioria, por moléculas de ácido nucleico envoltas em uma camada proteica. Eles não possuem estruturas celulares que produzem energia, proteína ou possibilitem a multiplicação. Esses agentes infecciosos são bem menores do que as bactérias. A questão do tamanho é... Nós temos aí vírus de 2, 3 nanômetros e bactéria de 200 nanômetros. São uma diferença bastante grande. As bactérias, por sua vez, são organismos compostos por uma única célula que possui tudo o que elas precisam para viver. Genoma, estruturas celulares que produzem as proteínas, abastecendo-as com energia que ela necessita. Esse organismo possui um metabolismo próprio e se multiplicam ao se dividir. Né? Os matemáticos ficam loucos quando a gente fala isso, que dividindo vira mais. Mas no caso da biologia, a divisão gera o crescimento, não a diminuição. E as bactérias também são parasitas, algumas são parasitas, né? Causando doenças como a pneumonia e a cólera. Outras mantêm uma relação harmoniosa com os seres vivos, auxiliando a digestão, ainda as que se alimentam de matéria orgânica ou morta. Então, ao contrário dos vírus, que são todos parasitas e, em grande parte, infecciosos, as bactérias a gente já não tem mais essa capacidade de infecção tal qual os vírus possuem. Com relação a antibióticos, os antibióticos eles agem somente contra as bactérias. Como os vírus não vivem, não é possível matá-los. Isso é bastante complicado. E contra eles, há somente antivirais, que inibem a multiplicação dessas partículas, por exemplo, ao impedir que eles alcancem as células hospedeiras. Então, não tem como a gente matar o vírus. O que a gente pode fazer é retê-los, né? Segurá-los antes que eles atinjam as suas células que eles buscam, as células ideais para a sua sobrevivência. E o que a gente pode fazer é criar barreiras para que esses vírus não continuem sendo multiplicados dentro do seu hospedeiro. Por outro lado, as bactérias prescrevem, são suscetíveis a antibióticos, também para infecções virais, pois esses agentes enfraquecem o sistema imunológico, possibilitando o ataque de bactérias ao corpo, enfraquecendo e assim o desenvolvimento de outras doenças. O antibiótico geralmente é prescrito tanto para evitar o ataque, esse ataque, tanto bactérias, quanto desenvolver vacinas. Das doenças virais, as que a gente mais encontra. Aqui só um exemplo, né? A poliomielite, a hepatite, o HPV, dengue, febre amarela, gripe, herpes, raiva, rubéola, sarampo, cachumba, catapora, AIDS, são todas doenças causadas por vírus. Uma grande parte delas ataca aí a nossa espécie enquanto somos criança ainda, né?
no caso da poliomielite, catapora, cachumba, sarampo, a gente está mais sujeito a isso quando crianças. Com relação às importâncias dos vírus, uma importância dele está relacionada a patologias e doenças, já que muitas das doenças são causadas por vírus, e a compreensão desses vírus é fundamental para o diagnóstico e tratamento dessas doenças. Para a imunização de vacinas, né, a pesquisa dos vírus levou ao desenvolvimento de vacinas, vacinas contra sarampo, cachumba, rubéola, hepatite B, poliomielite, entre outras, foram fundamentais para a saúde global. Engenharia genética e terapia genética, vírus são utilizados em pesquisas de engenharia genética e terapia genética. Alguns vírus são modificados para entregar genes específicos às células, oferecendo potencial para tratar doenças genéticas. Hoje a gente já possui tecnologia para estar fazendo isso, né? Para estar colocando dentro de um vírus um pedaço de uma cadeia genética para que ele possa, lá na célula, causar algum impacto positivo lá naquela célula e de uma maneira bastante pontual, né, que não envolva aí outras etapas do metabolismo. Estudo da biologia... Os antivirais, eles não... Eles não matam as bactérias. Tá? Não tem como os antivirais matarem as bactérias, porque para matar é preciso que esteja vivo. E dos pontos que você caracteriza um ser vivo de um ser não vivo é justamente a sua capacidade de reprodução. Se um ser consegue se reproduzir, ele está vivo. Se ele não tem essa capacidade de reprodução, né, isso e metabolismo também, né? Todos os seres vivos possuem metabolismo, o vírus não. Então, quando se vai se trabalhar com vírus, vai se combater um vírus, você tem que acionar, buscar antivirais para esse vírus, de preferência antivirais bastante específicos. E antibióticos não servem para matar vírus. Antibióticos não resolvem o problema dos vírus. Os médicos, eles costumam prescrever antibióticos também para infecções virais, porque esses agentes enfraquecem o sistema imunológico, possibilitando o ataque de bactérias ao corpo enfraquecido e assim o desenvolvimento de outras doenças. Nessa situação... Não, eles não são... Opa, boa noite, Evandro, bem-vindo. Antibiótico não mata vírus, sabe? Não mata vírus, assim. O que você pode fazer é impedi-lo de infectar novas células e fortalecer o seu sistema imunológico. Tá? Aqui, quando você tem uma infecção bacterial e é receitada a você algum antiviral, é porque essas bactérias podem estar fazendo com que o seu organismo enfraqueça e permitindo, assim, a entrada de outros organismos infecciosos, dentre eles vírus. Ok? Retornando aqui, então, que nós temos tempo de aula já está quase lá. Os vírus, então, eles podem afetar populações de organismos inteiros, incluindo pragas que impactam a agricultura. Em alguns casos, vírus específicos são usados como agentes de controle biológico para reduzir populações de insetos prejudiciais a plantações. Né? É a bioengenharia atuando nesse ponto. Com relação à ecologia e evolução, os vírus desempenham um papel na regulação de populações em ecossistemas naturais e influenciam a evolução de organismos hospedeiros. Eles são parte integrante dos processos ecológicos. Oi, Evandro. Vírus ele é tratado com antiviral. Para antibiótico, é para o tratamento de doenças causadas por bactérias. Tá? O vírus ele não reage a bactérias.
Ainda, os vírus são frequentemente usados como ferramentas em pesquisas científicas e desenvolvimento tecnológico, usados em estudos genéticos, produção de proteínas recombinantes e muitos outros campos de pesquisa. Biotecnologia e indústria farmacêutica, né? Aplicações da biotecnologia e da indústria são usadas na produção de vacinas, medicamentos e produtos biotecnológicos. E o ciclo do nitrogênio, em que alguns vírus bacteriófagos podem influenciar o ciclo do nitrogênio, afetando a fixação do nitrogênio atmosférico no solo e, assim, desempenha um papel na disponibilidade desse nutriente essencial para as plantas. Bom, já indo para os dois últimos slides, turma, o estudo dos vírus é de extrema importância por várias razões, né? A gente viu algumas delas aqui agora. E isso, eles não reagem a antibiótico, né? Os vírus, eles não reagem a antibiótico. Em grande parte por conta da cápsula dele, que é... Como é que eu posso dizer assim? Que biologicamente é bastante resistente. Eles evoluíram para isso, né? Para fazer essa invasão e utilizar ferramentas celulares para se dividirem. Então, como nós vimos, os vírus, eles são importantes aí para a saúde humana, né? com relação à pesquisa de doenças infecciosas e as vacinas. Para a agricultura, nós temos os fitovírus. Fito é de planta, turma. Então, nós temos vírus de plantas e viroses em animais, né? Que é necessário a pesquisa nessa área. Na biotecnologia, a engenharia genética, que é um campo fantástico, que... Através do estudo nessa área, é possível o desenvolvimento de vetores virais para transferência de genes e terapias genéticas. Se é possível criar um genes, como eu disse alguns slides anteriores, que eles podem chegar até uma célula em determinado local do corpo e, ao invés de fazer uma ação destrutiva naquela célula, que outro vírus faria, ele pode levar lá, por exemplo, uma parte de um código que vai construir ali uma proteína, que vai promover a construção de uma proteína que aquela célula sente deficiência, está em deficiência. Então, a gente pode sim utilizar esses mecanismos que os vírus utilizam para fazer coisas boas também. Isso, Evandro. Isso mesmo. Os antivirais, eles ajudam a impedir a propagação daquele vírus, né? Eles vão começar a criar bloqueios, né, no processo de infeccioso daqueles vírus, e também vai fortalecer seu organismo para ele combater, através do seu sistema imunológico, os vírus que estão ali presentes. Já o último slide, então, ecologia e meio ambiente. Nós temos alguns vírus aquáticos. Nós temos, dentro da área de pesquisa, modelos de estudo, né? Devido à sua simplicidade estrutural e ao ciclo de vida, são frequentemente usados como modelos em estudos científicos. A compreensão dos vírus pode levar a insights fundamentais em biologia celular e molecular. Turma, quem não assinou a lista de presença, por favor, gente, assinem. E ainda tem utilidade aí para monitoramento e resposta rápida dentro de prevenção de epidemias e pandemias. O monitoramento e estudo de vírus são essenciais para identificar os potenciais surtos e responder imediatamente para limitar a propagação de doenças, como ocorreu no caso da pandemia. E para o desenvolvimento de medicamentos, né? A compreensão dos vírus é crucial para o desenvolvimento de medicamentos antivirais, que são essenciais para tratar infecções virais. Em resumo, o estudo dos vírus é multidisciplinar e tem implicações profundas em várias áreas da ciência e da sociedade. Desempenha um papel crítico na produção da saúde humana,
animal e vegetal, na preservação do meio ambiente e no avanço da pesquisa científica médica. E é isso, turma. Passei 5 minutos no tempo, mas ficou. Deu para entender, turma? Se vocês têm alguma dúvida, crítica, sugestão, observação? É verdade, né, Wanda? É verdade, cara. A gente está com um cronograma de aulas de 3 aulas só por disciplina, né? São a primeira aula, aula extra e aula ao vivo, aula de revisão e aula extra. É. Mas qualquer coisa me inventa na tela, Evandro. Se precisar, pode me chamar por lá que eu procuro estar respondendo todo mundo no mesmo dia. Tá joia? Eu que agradeço, Jussara. Ah, é, Evandro? Tá difícil as atas, cara? Qualquer coisa, manda, escreve para mim, me dá um toque lá no meu e-mail que eu faço para você. Tá joia? Eu vou sair, turma, que eu tenho que liberar a sala aqui agora. Se tiverem dúvidas, me escrevam. Tá bom? Eu fico na guarda daí. Não deixem de assinar a lista de presença mais uma vez. E é isso, turma. Até a próxima. Tá? Muito obrigado pela companhia de vocês. Ah, obrigado, Lênin. Bacana, bacana. Gente, um beijo no coração. Até a próxima. Valeu.